Olá pessoal, beleza? Vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre um erro aí que muita gente comete, principalmente quem está iniciando na construção civil, que é para fazer aqui ó, a cabeça aqui, né, a quina da alvenaria. E o que acontece? As pessoas quando vai fazer aqui a cabeça, coloca prumo dos dois lados e tudo mais, só que anda com dois ou três tijolos para cá e dois ou três para cá, igual tá aqui ó, e não coloca uma linha para distorcer o alinhamento da parede da frente, certo? Então no vídeo de hoje eu vou fazer sem colocar a linha aqui para distorcer, mesmo usando a minha experiência, para a gente ver, para você ver que normalmente dá errado. Então se você for fazer uma quina de parede aqui ó, igual a essa, você tem que colocar uma linha para você distorcer a fileira de tijolo toda, senão quando você for trabalhar ela vai ficar assim ó, o tijolo vai ficar tipo assim ó, e você não vai perceber. Então a gente vai fazer aqui na prática para você ver, depois a gente vai colocar a linha e aí você vai tirar as suas conclusões, beleza? Lembrando que eu vou fazer de tudo para ficar 100% alinhada. Na visão aí que você vai ter pela câmera, você vai ver também que está alinhada, mas depois a gente vai colocar o nylon e a gente vai ver a diferença que vai dar, beleza? Então vamos lá. Aqui eu vou trabalhar ó, com a massa aqui, certo? E eu vou trabalhar nessa cabeça aqui colocando o prumo. Ó. A gente vai colocar dois tijolos para cá. Vai colocar dois tijolos para cá. Beleza? Normalmente vocês perguntam, né? A massa que a gente tá usando aqui é 6 para 1. Uma lata de cimento de 18 litros para 6 de areia mais aditivo. O aditivo que a gente está usando aqui é o chapisquinho da Dry Leves. Beleza? Então aqui ó, vamos colocar tijolo e eu vou colocar prumo aqui. Ó, aí a gente vai pegar com a câmera desse lado e desse lado aqui na hora que eu estiver colocando o prumo. Cadê meu prumo, hein? Pegou meu prumo, hein? Então aqui a gente vai colocar o prumo. Primeiro você não desce o prumo ali ó, embaixo, certo? Primeiro você faz isso aqui ó, porque se você estiver trabalhando com um nível de mão aqui em cima, beleza, mas se você está trabalhando só com o prumo, então se você descer até lá embaixo, você vai estar deixando no prumo essa cabeça aqui. E essa aqui talvez ela fique para fora ou para dentro, já que você soltou o prumo até aqui embaixo. Então o ideal é que você faça logo isso aqui ó, desceu, então você apruma logo o tijolo, tá? Ó, pronto aí ó, o tijolo tá aprumado. Agora aqui você desce ó, tá vendo aí? Então isso aqui quer dizer que esse tijolo ele tá aprumado nessa cabeça aqui. Então eu vou descer até ali embaixo ó, no último tijolo, olha lá. Então aí ele tá em prumo. Aí agora a gente vai para essa cabeça aqui. Aqui faz a mesma coisa. Primeiro você coloca aqui ó e distorce o prumo no tijolo logo, no primeiro tijolo. Tá vendo aí ó? Então a gente vem aqui, distorce ele. Porque se lá embaixo ele tiver tocando na alvenaria ou afastado, aí você, ó aqui ó, vai com o tijolo todo aqui no pezinho dele, ó, ó, tá vendo aí? Então quando você subir aqui, em cima ele vai estar em prumo, olha aí ó. São pequenos detalhes que faz a diferença. Então quando você vai fazer as fileiras para um lado e para o outro, pode dar problema. Só que se você na hora estiver trabalhando, né, aí você dá um toquezinho e resolve. E se você deixar para o outro dia, quando for no outro dia, o tijolo vai estar entrando e você vai quebrar ou vai deixar daquele jeito. Aí o que vai acontecer? Quando for fazer o reboco, vai ter que engrossar mais o reboco por causa de um erro que poderia ser evitado. Beleza? Então agora vamos colocar o daqui. Aqui ó, a mesma coisa. Quando a gente vai colocar esse tijolo aqui, se soltar aqui ó, com tudo, ele vai empurrar esse aqui. Então
O macete aqui é esse, ó. Coloca a colher e não empurra, só segura, ó. Tá vendo aí? Então não mexeu com ele, certo? Ó. Aqui é onde tá o primeiro macete. Quando o cara já tem uma experiência na construção, então o que é que ele vai fazer aqui? Ó. Vai fazer isso aqui, ó. Tá bom? Beleza. Vou alinhar ele aqui o máximo. Vamos colocar mais um. Isso aqui, pessoal, são técnicas que normalmente as pessoas não ligam de fazer. E por isso, quando vai fazer o reboco, acaba tendo problemas, né? Acaba tendo que engrossar reboco e tudo mais. Por quê? Porque deixou um tijolo sair aí meio centímetro. Porque se ele sair aqui 3 milímetros, para cá ele vai continuar saindo aí 4 milímetros, mais para frente meio centímetro. E assim quando chegar lá na frente ele vai estar com mais de 2 centímetros. Então quando for fazer o reboco vai ter que engrossar 2 centímetros a mais de massa. Beleza? Então aqui ó, pronto aí. Pela minha experiência, aqui está ótimo, tá? Agora vamos pro outro. Lembrando que aqui de repente, quando eu puxar o nalho pode dar certinho, mas também pode ser que dê errado, beleza? Aqui ó. Pronto aí. Coloca ali a câmera assim, para o pessoal ver que realmente, se for olhando a olho assim, ó, vai estar alinhado. Tá alinhado, certo? Agora, vamos tirar a prova. Esse nylon aqui, ó, eu vou colocar ele aqui embaixo. Normalmente, você tem que colocar esse nylon no início da parede, tá? Que você está trabalhando. Então, aqui, ó. Não precisa toda vez que você for levantando uma fileira ali, você vir aqui e subir não. Você pode trabalhar com ele assim, ó. Já tem vídeo no canal aí falando sobre o tema bem parecido. Mas se você quer ver todos os vídeos que eu tenho sobre assentamento do tijolo, inclusive fazendo a primeira fileira que eu uso duas linhas, todo passo a passo, eu vou deixar uma playlist que eu tenho aqui no canal, tudo sobre assentamento de tijolos. Beleza? Então aqui, vamos ver. Ó, olha isso aí. Olha isso aí, ó. Viu aí? Ó, a distância que tá aqui. Então, se o cara que tá fazendo o serviço dele aqui, tá fazendo essa cabeça da alvenaria, coloca dois tijolos aqui ou três e continua levantando, eu duvido que quando for colocar o prumo vai dar certo. Eu duvido muito, porque de 10 vezes uma dá certo. Então tenham cuidado nisso aqui, principalmente aí a galera que está começando. Os que já estão há muito tempo, né, ainda arruma um jeitinho aí de contornar isso, mas quem está começando não tem jeito. Aí você pode estar perguntando, qual é o jeitinho, né, para contornar isso aí? Ou o cara arranca e faz de novo, que normalmente não é feito, né? Ou então vai preencher esse espaço aqui com massa, tá, para poder igualar. Só que o que esse tijolo entrou aqui, ele entrou aqui atrás. Então automaticamente você não vai engrossar o reboco desse lado, mas vai ter que engrossar desse. Então é sempre bom para você trabalhar essa linha como o seu guia, beleza? Então aqui ó, vamos puxar aí pro lugar, ó. Olha aí, pronto aí. Agora ó, a linha tá solta, tá vendo aí, ó? E a alvenaria tá alinhada. Agora vamos ver esse lado aqui, né, para tirar a teima aí dos dois lados. Aqui ó, minha linha já tá presa lá embaixo, ó lá, tá vendo aí? Porque eu tava fazendo essa cabeça aqui, ó, parte de baixo, tá? Então aqui vamos repetir a mesma coisa que a gente fez desse lado, ó. Se você notar aqui, tá tocando aqui, ó. Olha o nalho tocando aí no tijolo. Ele não tá solto. Tá vendo aí? Então, isso aqui, pela câmera, quando eu pedi para colocar, você viu que tava alinhado. Mas aqui, ó, quando a gente puxa o nylon, tá tocando.
Então, o que é que eu vou ter que fazer aqui? Eu vou ter que dar uma batidinha aqui, ó. Aqui, no início da alvenaria, eu tenho que, ó, até o meu próprio tijolo aqui, ó. Já que eu coloquei o prumo nessa parte, aqui pode variar também, tá? Essa parte aqui, ó, pode estar saindo um pouco. Só se você bater nessa parte aqui, você tem que conferir o prumo. Vamos dar um toque aqui, ó. Pronto. Agora, conferir o prumo aqui para ver se tá certo. Então, vem aqui e confere o prumo. Olha lá. Tá vendo aí? Então, tá aprumado. Então, a gente vem aqui, ó, novamente e puxa aqui, ó. Esse aqui ainda tá para cá. Então, imagina aí. Não, porque eu tenho experiência com obra, né? Eu trabalho com obra há anos e tudo mais. Eu vou deixar assim que vai dar certo. Não. A sua experiência tem que ser somada ao seu conhecimento, tá? E também ao seu capricho. Porque não adianta você ser um bom profissional para os leigos, né? As pessoas que não têm conhecimento falar, não, o cara é um bom profissional porque vê o serviço que você fez. Mas quando você fica diante de um profissional que conhece de obra, que conhece de construção civil, que conhece o tipo de trabalho que você está fazendo, ele vai saber que você está trabalhando errado, tá? Então, tenha muito cuidado com isso aí. Agora aqui, ó. Aqui está em prumo. Aí eu puxei o nalho. Aí, agora a linha está solta. Viu aí? Então, isso aqui é repetido em todos os outros aqui, ó. Ó. Em todos os outros tijolos que eu fiz aqui, ó. Eu repeti. Olha aqui, ó. A linha tá toda solta, tá vendo? Olha aí. Ó. Ó. Então, aqui eu posso colocar um reboco de 2 centímetros tranquilo em toda a parede, que eu não vou ter nenhum problema, tá? Então, a dica de hoje é essa. Espero que você tenha gostado. Quando for fazer a sua parede, dê uma atenção especial, principalmente nessas partes aqui, ó, da esquina da parede, tá? E outra, se você estiver trabalhando por dentro aqui, ó, pela parte de dentro, você precisa manter esse prumo aqui pelo lado de fora. Ah, no, aqui em cima, tudo bem que a gente está em cima da laje. Quando você está em um sobrado, né, que você não pode trabalhar pelo lado de fora, você está trabalhando pelo lado de dentro. Tem vídeo no canal sobre isso aí, na playlist que eu vou deixar aí embaixo, no primeiro comentário. Valeu? Então é isso aí. Não esquece de dar o like se você gostou desse vídeo. E se inscreva no canal se ainda não for inscrito, para acompanhar toda essa obra aqui que a gente está fazendo a filmagem para vocês. E também tirando muitas dúvidas. Tem uma dúvida? Pergunta aí embaixo nos comentários, e no próximo vídeo, de repente, eu posso fazer um vídeo baseado aí na sua pergunta. Valeu? Forte abraço. Fiquem na paz.